YouTube Kid apresenta 100 milhões em visualizações. São 100 milhões de corações logados nas mesmas emoções. Tube Kid é a criança que vive em nós, brincando, sonhando, cantando, sorrindo às manhãs. Só de sóis, a criança que vive em todos nós. Tube Kid, a criança que vive em nós. São 100 milhões de corações montados nas mesmas emoções. Tube Kid, a criança que vive em nós. Brincando, sonhando, cantando, sorrindo às manhãs. Só de sóis, a criança que vive em todos nós. Tube Kid, a criança que vive em nós. De corações logados nas mesmas emoções. Tube Kid é a criança que vive em nós.